Nina, minha filha, eles estão dizendo que... Isso que você está falando da minha filha é muito sério. Foi a polícia que acusou a Nina? Não, dona Joana. Fomos nós, eu e a Duda, que deduzimos isso. Ah, vocês deduziram? Vocês deduziram que ela roubou? Vocês deduziram que ela é uma ladra? E vieram aqui com a sua dedução jogar essa mentira na cara da minha filha? Não é mentira, mãe. Fui eu. Fui eu que entrei no quarto da dona Vitória e peguei as joias. Não acredito que ela tenha feito uma coisa dessa. Mas fiz, mãe. Nina, a gente veio aqui justamente pra te ajudar. Como é que vocês descobriram? Nós fomos procurar o seu pai. Foram onde? Fomos lá na tal casa noturna. Ele já voltou de viagem, Nina. Ele não te vê há muitos anos, então a gente deduziu que você não podia ter dado dinheiro pro Daniel comprar o kart. Pois é, aí se você tava mentindo, a gente pensou... Olha, a Nina foi muita coincidência. Sumia as joias da Mama Vitória e você arrumar 800 mil cruzeiros de repente. Olha, Nina, dona Joana, a senhora também. Sabe, não pensa que a gente fez isso pra entregar ninguém. A polícia já foi chamada, já tá investigando. Mais hora menos hora, a polícia ia descobrir que... quem roubou as joias da Mama. Então, eu e a Duda, como havia essa suspeita, a gente resolveu descobrir, porque... descobrindo, a gente podia manter isso em família. Você entende? Isso que você fez, Nina, é muito sério, é muito grave. Fala pra ela, Duda. Nina, da cadeia, Nina. Isso chama... furto qualificado. E sabe por que chama furto qualificado? Porque eu abusei da confiança da Mama Vitória. Deus do céu, Nina. Isso dá de 2 a 8 anos de prisão. Eu sei porque eu perguntei pro pai de uma amiga minha lá do cursinho e ele é advogado. Nina, mesmo sabendo disso tudo, você foi lá e roubou as joias, filha. Ô, mãe, eu fiquei sabendo isso depois. Eu não roubei, eu não queria roubar, entendeu? Eu peguei emprestado, depois eu ia pegar a joia e ia botar lá, no lugar dela. Mas como? Mas como se você vendeu pra levantar essa grana? Franco, eu não vendi. Elas estão empenhadas, entendeu? Eu pretendia pegar o dinheiro do prêmio da corrida e ir lá, pegar de volta, sabe, devolver, colocá-las no lugar. E ninguém precisava ficar sabendo. Vocês já contaram pra Mama Vitória? Não. Dudinha, não conta nada não, tá? Você também, Franco, por favor, olha. Eu prometo que eu vou arrumar o dinheiro e vou tirar do penhor, eu juro por Deus. A gente pensou e discutiu muito sobre isso, Nina. Quem deve contar pra Mama Vitória é você mesmo. E... vocês vão me dar um tempo? Claro. Nina, não vamos contar pra ela, não vamos... não contar pra ninguém lá em casa, pra ninguém. Pode ficar sossegado. Puxa. Vocês são legais mesmo. Super legais. Franco, acho melhor a gente ir embora. A dona Joana quer falar com a Nina. Tchau, Nina. Vai dar tudo certo. Você deu mancada, mas já tá arrependida. É mais um passo pra você sair dessa. Conta com a gente, pequenininha. O que você resolver fazer, pode contar com a gente.